Vamos embora trabalhar? Vamos trabalhar! Sejam bem-vindos à nossa live. Tá no ar a aula 1 com desafio de vendas. O desafio para você fazer você vender mais na internet. Então vem comigo que tá muito massa. Eu tenho uma convidada especial para falar com vocês aqui hoje. Às vezes eu passo a maquiagem e fico lacrimejando. Eu tenho uma convidada super especial para falar com vocês aqui hoje. Deixa eu ver quem tá chegando por aí. Ai, que massa! Quero saber quem assistiu a aula ontem, como é que foi. Se você já fez o desafio, se você não fez o desafio. Várias pessoas já fizeram o desafio e estão tendo resultado. Então, faça, porque só tem resultado quem faz. Deixa eu ver quem tá... Não conseguiu o script do desafio. Não é que você não conseguiu, você não prestou atenção no que eu tô falando. Eu vou falar de novo onde você consegue o script, tá? No link do Instagram, no link do Instagram, na home do Instagram, tem um link azul. Você clica ali, bota seu e-mail, seu telefone. Você vai ir para uma página onde tem a aula de ontem e embaixo tem o script. Nas comunidades do Facebook tá a aula com o script. Nos grupos oficiais estão a aula com o script. No Telegram está a aula com o script. Então não é que você não conseguiu, é que você não ouviu e não foi buscar o que eu estou dizendo para vocês. E tá muito fácil. Tá muito fácil. Todo mundo conseguiu. Então vai lá de novo. Não desespera. Não desespera. Vai lá no link maratonadalojaonline.com.br. Você vai ver o vídeo da aula 1. Você vai baixar o desafio que está embaixo do vídeo da aula 1. Para você baixar o desafio, tem assim, ó, desafio. Aí você clica ali, aperta ali que vai aparecer uma página para você. Você pode imprimir ou só copiar, beleza? Quem está fazendo, deixa eu ver. Amanhã tem a parte 2 do desafio, tá? Amanhã tem a parte 2 do desafio. Então eu quero ver vocês amanhã na parte 2 do desafio 19/19 junto comigo. Eu tenho uma convidada super especial para estar aqui comigo hoje. Deixa eu ver se ela está preparada. A Raquel. Fala, Raquel! Tudo Oi, bem? Tudo bom? Tudo ótimo! Como você está? Tô bem, graças a Deus. Ai, que maravilha! Conta pra mim quem é você e o que você faz. Bom, eu sou Raquel, empreendedora da Julie Joias, é um e-commerce de semi-joias, né? E nós estamos em busca de mandar amor, mandar alegria para as nossas amadas clientes através das semi-joias, né? Que encanta a pessoa que recebe, encanta a pessoa que dá de presente. Esse é o legal da semijoia, do acessório, é você se sentir amada. Maravilha! Ô, Raquel, e você já tinha site quando você me conheceu? Nada! Uma loucura! Não, nós estamos há 8 meses aí com o nosso site. Já trabalhava 12 anos no ramo, né, de acessórios, semijoias, mas era no varejo. Não tinha nem noção de como que era receber um pedido e mandar uma caixinha. Só comprava. Você construiu uma marca do absoluto zero, né, Raquel? Você começou do zero, construiu tudo do absoluto zero. E como é que foi essa fase? Além de ser uma fase gostosa, é uma fase que a gente fica muito ansiosa, né? Ansiosa. Eu comecei a fazer um ano antes, né? Um ano antes de colocar o site. Eu queria alguma coisa no e-commerce, mas não tinha ideia. Eu fui fazer com você em Limeira, né? A imersão. Fiquei 3 dias. E daí eu aprendi. Nossa, eu quero um site. Comecei a fazer como se no ar, todos os cursos. E fui me programando. Já contatei a BW para fazer a plataforma até poder lançar, que foi em fevereiro desse ano. Mas foi tudo do zero. Zero clientes, zero. Ô, Raquel, quando você começou, assim, é bem engraçado, é bem legal a sua história. Não é nem engraçada a palavra, é legal a sua história, porque você vem de um histórico de loja física, né? Da despesa de uma loja física, da dor de cabeça do gerente não aparecer e o funcionário não ter a chave para abrir a loja, você ter que sair cedo para poder abrir.
Quais são as principais diferenças que você vê de uma loja de shopping física para uma loja online? Nossa, eu vejo a qualidade de vida, sabia? É, de shopping, principalmente, que é uma coisa sobrenatural, é não ter domingo a domingo, e a rotatividade de funcionário, a gente sabe que é por conta desse horário, que é muito abusivo. Não comércio, falo abusivo assim para a pessoa, né? O estado físico, né? Família, mulheres, principalmente, são as que mais trabalham em shopping, né? E foi um desafio, e essa diferença eu vejo nessa parte de qualidade de vida, dos detalhes. O e-commerce, ele parece fácil, mas ele não é. É diferente. Ele é bem diferente. Não, é o varejo físico é uma coisa, online é outra, são detalhes, são processos, como diz o Alan, você gosta de processos? Eu falei, eu gosto de processos, porque eu tenho esse costume, né, já quando eu trabalhava, de lidar com processo, com funcionário, que nem você falou, gerente, loja para abrir, luz para trocar, toda essa parte tinha que estar perfeito. O e-commerce tem que também, tem que seguir um padrão, um parâmetro, para chegar bem no cliente, para sair rápido, para não faltar, tem que ter. Senão você não sai bem do seu trabalho. Massa. Ô, Raquel, e aí o seu primeiro desafio foi selecionar os produtos, né? Você não sabia o que comprar, aí você selecionou os produtos, mas já comprou certo, quantidade diferente de variedade. Já pulou esse problema. Foi. Então, esse processo de aprendizado antes de montar. Foi para mim, eu falo, foi um pulo de uns anos, não sei mensurar, mas anos, porque no varejo, quando eu comecei também do zero, do nada, vamos abrir uma loja para aprender. E esse aprendizado dá prejuízo. No e-commerce, as pessoas não se ligam nisso. Você falou uma coisa muito importante. Aprender sem um mentor, sozinho, quebrando a cara, dá prejuízo. Dá prejuízo. Se eu entrasse no e-commerce, mesmo que você busque em Google, qual que for, não chega o aprendizado dos cursos, da mentoria, de nada. Esse Verdade. pulo. Eu estava presente para isso. É muito mais caro você fazer sozinho do que você encurtar o seu caminho. Com certeza. Você economiza. Em material, nas compras, que nem você falou, eu tinha uma mentalidade de compra de varejo, de quantidade, não, de variedade, né? Porque você tá com a loja cheia, bonita, que cliente vai lá, não vê pouca coisa, pouca variedade, fala, nossa, a loja tá vazia. Mas você tem lá 4 mil unidades, mas tá vazia. Mas então tem que ser É, rápido. varejo tem isso, né? Loja vazia não vende, né? Não, não, loja cheia enche o olho. Elas pegam as mesmas coisas que tava, mas tem que estar cheia de outras coisas. Ô, Raquel, e assim, seu primeiro desafio foi montar uma loja online. Em quanto tempo você conseguiu montar a sua loja? Que tá linda, por sinal. Olha, então, tive esse aprendizado, aí eu comecei, fiz as compras, que nem eu fiz a imersão com você, lá em Limeira, né? Aprendi o banho, aprendi essa quantidade, né, do processo todo. E aí contatei a BW, aí deu uns 6 meses para o meu site estar no ar, né, e eu poder também, porque ele já estava pronto, mas tinha aquela regra que eu não podia pôr ele no ar ainda, né. É, a Raquel tem um detalhe aí que ela não, não, ela tinha um contrato, uma NDA, que ela não podia falar sobre semijoias, enfim. E aí, Raquel, quando você botou no ar, aí vem aquele maior desafio, né? Que dia vai sair a primeira venda, né? Nossa, foi. É muita ansiedade, gente. É como a Karina falou, o negócio de bêbado. Você vicia ficar olhando na plataforma se saiu. Mas aí é fazer todo o marketing, né? Aí entra você. E a venda, né? Aprender a vender, fazer campanha, mostrar e criar o público, né? A base que você sempre fala, e criar a base. Eu tinha zero Instagram, zero Face, zero clientes. Meus clientes
eram de lá e ficaram lá. Então, base subindo, tem que subir para fazer essa venda. E começar do zero é desafiador em qualquer coisa, né? Tipo assim, ó, começar uma dieta do zero é difícil, começar a malhar do zero é difícil, começar a aprender inglês do zero é difícil, começar qualquer coisa do zero é difícil, mas é possível, né? A Raquel evoluiu muito com a sua loja. Como é que você está hoje, Raquel? Conta um pouquinho de como é que do zero, qual que o estágio está hoje aí nesses. Quantos meses tem de aberta a loja já? Oito. Seis? Oito. Oito meses de É, aberta a sete para loja. oito. Vai fazer oito. Ah, Considerando que a gente passou uma pandemia no meio disso pandemia. tudo. É verdade. É. E aí crescer essa base que eu não tinha dentro de uma pandemia, né? Então, as pessoas acreditar, né, no e-commerce novo, aprender a comprar. Então, foi. Mas eu tô muito feliz. Tô muito feliz mesmo. Até... Assim, eu sei que muito é constância, que nem você fala, precisa ter mais constância, tá mais, né, presente, mas eu cresço assim uns 300%, assim, brincando, do que eu comecei do zero para agora por mês, assim. Foi E bem faz muita legal. diferença, né, Raquel? Porque Vai. assim, você começa ali sozinho, você começa com bloqueios, por exemplo. Ah, eu não sei criar conteúdo. Ah, eu não sei fazer live. Ah, eu não sei fazer banner. Ah, eu não sei fazer anúncio. Não é? Começa um monte de bloqueio, um monte de desafios, né? É, foto, ah, eu vou aparecer, o que que eu vou falar? É difícil, do zero, mas assim, é uma coisa que, graças a Deus, né, eu falo que foi Deus que botou assim a Sabrina na minha vida, porque eu queria um e-commerce, mas do nada, assim, eu abri quem aparece na tela do computador, que ela aparece assim, né, gente, ela aparece na tela, a gente vai tomar banho, aparece Sabrina... É a maguinha do e-commerce. Meu marido que fala: Meu Deus, eu tô aqui, você tá vendo Sabrina? Eu tô ali, você tá vendo Sabrina? Fala: Ah, eu vejo 24 horas. Ô, Raquel, e você tem filho? Porque tem gente que fala assim: ah, mas também para Raquel é fácil, ela nem tem filho, não tem família. Conta um pouquinho disso. Tenho dois filhos, uma menina de 12, aborrecente, começando. E um menino de 7, vai fazer 7, né? E eu conversei. E também isso é uma das coisas que o e-commerce, ele. A minha loja era muito longe. E eu tinha essa distância com os meus filhos. E me trouxe, assim, uma união com os meus filhos bem diferente. Tô A bem feliz. oportunidade de ficar mais tempo em casa, de curtir mais a família, né? É. Tipo, você faz tudo da sua casa, né? Sim, eu montei um escritório só para loja, assim, só para Júlia. Eu montei o escritório, eu saio, me visto, saio, vou trabalhar, aí subo, né? Tem uma pessoa que me ajuda, mas eu tô presente com as crianças, com aula online, reunião online, tudo. Ô, Raquel, hoje, assim, olhando para trás, né, de tudo que aconteceu, de principalmente ter partido do zero, quando a gente parte do zero, a gente sabe que é igual quando a gente monta uma loja, né, na rua ou no shopping ou qualquer coisa. Você precisa se dedicar mais, não adianta, né? Você acha que qual foi seu maior desafio? A maior coisa que você falou assim, nossa, se eu não tivesse ajuda nisso aqui, eu tinha desistido. Eu falo que é essa parte mesmo do processo. Eu sou muito detalhista nisso. Então, eu acho que se não sai bem feito, eu me desmotivo. Eu Entendeu? sei, você é bem assim. Eu preciso que. A Raquel, gente, ela é aquela pessoa que você fala assim: olha, Raquel, sobe dois degraus e para. Depois você sobe mais dois. Ela vai fazer igualzinho, ela não vai pular um para chegar no dois, ela não vai pular três. Ela vai fazer o caminho que você está passando para ela, ela vai fazer. E é por isso que ela tem resultado. É muito bacana isso, né? E hoje você tem uma pessoa que faz conteúdo junto com você, que inclusive tá maravilhoso o Instagram da Raquel. Depois você olha aqui, ó. Julie Joyas. Tá? Dá uma olhada aqui. Bem aqui em cima fica o Instagramzinho para você clicar e ver o trabalho que a Raquel faz tão incrível nas redes sociais. O site dela foi construído na BW Center. Você já tinha pensado em como encontrar uma plataforma ou essa era uma dúvida que você tinha? Não, eu não sabia nada, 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 nada. Até fui com um consultor aqui em São Paulo, eu e meu marido.
conversar com ele, mas aí eles queriam fazer tudo, montar tudo, e eu sou meio assim, eu quero fazer, eu quero ver, eu quero aprender, porque é como minha avó dizia, você não vai mandar se você não aprender. Para você mandar uma pessoa, você tem que saber o que ela está fazendo. Mesmo que seja fritar um ovo, você tem que saber. E aí, quando eu encontrei, né, você na internet, eu já comprei o e-commerce no ar, comecei a fazer. Me inscrevi para mentoria, não sabia nem o que era Muito bom. mentoria. Mas aprendi muito, nossa. É um pulo assim que eu falo. Você também é uma pessoa que pega e faz, né? Você pega as coisas que tem para ser feitas e executa essas coisas. Isso faz muita diferença. Tem gente que fica muito com conhecimento ali, vai ficando, vai ficando. A experiência que você tem também de lidar com pessoas, de trabalhar com campanhas, né? Eu sei que você fez umas bem legais de presente. Foi bacana fazer campanha de presente para você. Presente é melhor que desconto? É bem legal. Eu acho que empolga as pessoas, né? Fiz uma pouco tempo, tô fazendo uma, já fiz outra, faço várias. Com a minha mentora, a gente faz várias, viu, gente? Não para, não, não para, não. A hashtag dessa mesa é não para, não. Começou, não para. Exato. Aí as pessoas, ah, então quer dizer, eu vou ganhar isso se eu comprar mais isso, se eu levar isso. Vai, não, e elas mandam no WhatsApp querendo saber, querendo como é o presente, e você mostrar os detalhes, você mostrar que vale a pena o presente, né? Que vai agregar a sua semi-joia que você vai comprar, e o presente vai ajudar, vai agregar esse valor para ela. Então ela fala, ah, vale a pena. Eu falei, então, vale a pena. Ô, Raquel, e assim, tem gente que fala assim: ai, mas eu montei um site, eu não quero mais vender pelo WhatsApp. Eu sempre falo que venda é venda, não importa de onde ela vem. O que que você pensa sobre isso? Não, tem que usar todos os canais, né? Que nem você fala, é venda, venda. E tem pessoas que não se sentem, não conseguem finalizar um site, ou quer ver, né? Falar com alguém, mesmo que seja por mensagem. A pessoa, ela se sente acolhida, mesmo sendo por mensagem. E-mail, o pessoal vem pelo e-mail. É muito legal. Muito massa. Raquel, e assim, o seu dia a dia hoje, você dedica à empresa, ao crescimento da empresa, à sua família, que acaba que criança demanda, né? E a gente está em casa é muito melhor, né? E ainda mais filhos, e agora que essas aulas online, oh meu Deus do céu, como é que a gente faz, Raquel? Como é que você dá conta? A minha filha é de manhã, das 7 ao meio-dia, e o menino é da 1 às 3. É que ela, como é mocinha, ela já fica sozinha, graças a Deus tem responsabilidade, e ela acorda e vai. E ajuda o irmão também. Ela me ajuda, que eu tenho as demandas da loja, às vezes eu não posso. Tem coisa que não dá para parar, né? Aí ela fica com ele, ela dá aula para ele. Mas é essa união, a família ajudando, e para crescer, né? Porque sozinho você não faz nada, né? Você precisa de pessoas. É verdade, né? A gente faz pela nossa família e a gente conta com a nossa família o tempo todo, né? Por exemplo, agora eu tô aqui, a Vitória tava lá botando o José para dormir. É engraçado isso, né? E eles veem essa coisa, né, que a gente precisa deles, eles se acham, né? Ah, minha mãe precisa de mim, eu vou fazer. É legal, a minha filha gosta. Ela às vezes reclama, né? Porque tem 12 anos também, quer brincar, mas aí eu fico com ele, falo, vai brincar. Olha aqui perguntando, Raquel, o que que você dá de presente para suas clientes? Ai, eu dou necessaire, eu já fiz kit de brincos. Elas gostam muito quando é coisas da nossa loja, né? Assim, para agregar o presente, né? Ai, já dei creme de presente, maquiagem, coisas para mulher se sentir bem, né? Que é do universo feminino, tem que ser em relação ao universo feminino. É, eu falo muito isso. As pessoas têm dúvida do que dar de presente. É só você pensar qual que é o topo de funil. Por exemplo, quem é o topo de funil da Raquel?
mulheres, independente da idade, que usa semijoia, seja brinco, anel, pulseira ou colar. Então, qual presente você vai dar para as pessoas? Você vai dar um presente que essa mulher que usa brinco, anel, pulseira e colar gostaria de ganhar. Pode ser maquiagem, igual a Raquel já deu, pode ser necessaire, pode ser um brinco, pode ser um produto da sua loja. E o que que acontece? Tem a minha irmã, por exemplo, ela faz muita parceria com a Natura de lá. Toda Natura, eles têm vários produtos que são presentinhos, que são coisas baratinhas que você consegue comprar, principalmente quando tem tem umas lojas da Natura que dá tipo 40%, uns negócios assim. Qual que é a vantagem de usar um creme, por exemplo, da Natura como presente? É que é uma marca que já tem valor de mercado. Sim, é Então, verdade. quando as pessoas olham para aquilo ali, elas olham e falam assim: Meu Deus, olha que legal! A Natura está fazendo uma parceria com a Julie. Aí eu não quero deixar as letras no seu rosto, mas as perguntas do pessoal é legal, eu vou deixar. Pode passar. Pode? Pode. Então, você pode usar muito esse lance assim de pensar em outras empresas, entendeu? Pensar em outras empresas, você consegue comprar os produtos e colocar. Também pode fazer necessaire, você pode fazer uma série de coisas. Todos os fornecedores que eu tenho de presentes, eu deixo numa lista para vocês, lá dentro do curso meu e-commerce no ar. Raquel, você teve muito medo de como começar? Tive porque era um universo novo, né? Tudo novo, e eu falei, e a gente tem medo da crítica, né? Falar, nossa, o pessoal critica muito, acha que é a lojinha, né? Ah, você vai montar a lojinha online? Nossa, você tinha uma loja, você vai montar a lojinha online? Não, não é uma lojinha, é uma loja online, Dá né? tanto trabalho quanto e tanto dinheiro quanto. Tanto quanto, e aí ficavam aquela assim, ah, se não der certo, é online, né? Assim. Não, gente, tem que fazer até dar certo, como diz Felipe, tem que É fazer até dar verdade. certo. O tempo inteiro tem pessoas criticando. O tempo inteiro vai ter pessoas diminuindo o seu trabalho, diminuindo o seu negócio, né, Raquel? E a gente precisa, além de tudo, ser forte para enfrentar isso. Ah, constantemente ter aquela, como falei, imunidade emocional, porque vão menosprezar, vão, ah, você trabalha em casa, ah, você pode fazer isso para mim, você pode fazer aquilo. Olha Ou aqui, não, não Raquel. posso parar, eu tô concentrada, não posso. Olha só, Raquel, quanta coisa linda! Parabéns pelo seu site. Raquel, Ai, amei seu obrigada. Instagram. Raquel, já quero comprar. Olha aqui, gente, clica aqui em cima para você ir lá para o Instagram da Raquel, tá? É Julie Joias. Ô, Raquel, pergunta da Oliveira: qual a sua maior dificuldade na hora de montar a loja virtual em si? Foi as compras, foi mais desafiador para mim colocar os produtos certos, né? Você identificar a persona para Nossa, isso é colocar os muito produtos importante, né? certos. Tem gente Isso que não sabe identificar a persona. É bizarro isso. é a E por primeira. não saber. Desculpa. Não. É a primeira coisa que nem de todos os exercícios, né? Você tem que identificar ela para dar o passo adiante. Ela muda, que nem você fala, e muda mesmo. Mas para iniciar, senão você erra muito nas compras. Você compra do seu gosto. E não da persona, né? É. E a persona é importante até para você pensar em como vai fazer sua comunicação, né? Igual eu estava falando ontem. Imagina, por exemplo, a persona que usa semijoia e ela. A pessoa que usa semijoia, ela gosta de quê? De trocar a peça sempre. Ela é uma pessoa antenada na moda e tudo isso. E aí você começa a falar com ela sobre, por exemplo, coisas que não conecta com ela. Ah, sua semijoia você vai passar para sua avó, para o seu filho, que vai pra... Não vai, porque isso é joia, não é semijoia. Não conecta. Na hora a pessoa fala: Ah, isso aqui não é para mim, isso aqui não é verdade, isso aqui é balela, entendeu? A pessoa já vai falar que ela percebe, ela pergunta, né? Ai, dura muito, pode tomar banho? Não, você explica, lógico que não. Você tira a roupa, você tem que tirar tudo. Como é que banho que você vai tomar, né? O problema, Não. Raquel, é que as pessoas elas não valorizam o quão é importante saber da persona.
Quando você não sabe da persona, acontece. Lembra um comercial de carne que teve? Que eles usaram o Fábio Júnior para poder fazer o comercial, só que o Fábio Júnior era vegano? Vegano, eu lembro. Isso acontece quando você não entende de persona, quando você não sabe quem é o cliente ideal. Isso, e é um aprendizado também para a persona, não só as compras, como a influenciadora que você vai mandar os seus produtos, fazer uma campanha. Ela é essencial, você saber para onde você vai direcionar o seu tráfego, né? Raquel, você fazia live e fazia fotos legais? Pergunta aqui da Alice. Nada, nunca tinha, morria de vergonha de live, foto também não. É, aprendendo, aprendendo no dia a dia. Ainda estou em crescimento, graças a Deus tem uma pessoa que me ajuda nas fotos, mas também estou ali participando, fazendo, porque eu gosto de aprender, fazer, já falei. Massa. Aí, peraí que tem mais perguntas, Raquel. Quanto tempo existe a sua loja? Ela já falou, mas fala de novo. 8 meses, vai fazer 8 meses. Pra quem não tava, a Raquel, ela tinha uma loja de shopping, aí ela fechou a loja de shopping e ela veio pro online. Então ela passou por essa transformação de ter uma loja de shopping e vir pro online. A loja de shopping dela era franquia e hoje ela tem uma loja com a marca dela. Tá aqui em cima, ó. Clica aqui que você vai ver a marca da Raquel aqui em cima. Você vai ver o Instagram dela, você vai ver o site dela. O site dela começou do zero e ela optou para fazer com o pessoal da BW Center. Como é que foi lá, Raquel? Assim, tem gente que tem medo de cadastrar o produto, ver as fotos do produto. Como é que foi isso para você, essa parte? Que é uma parte mais chata, né? Porque você fica ali, vai fazendo, vai fazendo, vai fazendo, vai fazendo. É chato isso. Fala a verdade, eu gosto. Você gosta de processo, Raquel. Você adora um processo. Oh, meu Deus do céu. O Renato que fala. Falava pra mim. Aí sim, vou pôr coraçãozinho aqui na parte de processo para você. Falei, pode pôr. Eu fui em contato com eles, né? Você que na sua lista de fornecedores lá, eu contatei. Na verdade, eu fiz cotação com 3, conversei, mas eu gostei mais do atendimento deles, assim. Porque eu tava do zero, não conhecia nada. E as outras era bem plataforma, bem online, assim, tipo, vê o tutorial e faz. E eles não, eles dão um suporte bem legal, falam com você, aquela coisa de falar, você precisa falar o que você precisa, né, a sua dúvida. E aí fui cadastrando, fui fazendo a descrição, aprendendo, e é aprendizado, porque coisa de CEO, agora. Aprendi há pouco tempo e eu já tenho 8 meses, faz uns 2 meses que eu aprendi a pôr a palavra correta. Entendeu? É tudo aprendizado. Olha só que lindo. Tem mais pergunta aqui, ó. Raquel, qual plataforma você usa na sua loja? A BW. Raquel, eu quero as argolinhas que você está usando. Essa é a minha coleção. Aqui, ó. Jabá. Ah, você Minha faz nova coleção? coleção. Como é que Eu foi faço fazer sua primeira coleção? coleção. Ai, foi legal. Foi porque eu tava acostumada, né? Primavera, verão, outono, inverno. Natal, mães. E agora não, você pode criar sua coleção, buscar sempre num tema, numa proposta. E é bem gostoso. Tô gostando de fazer essa parte criativa, né? Que Ô, para mim Raquel, é um diferencial, assim. hoje você está fazendo com a sua loja? Oi, Sá. Quantos pedidos em média você está fazendo com a sua loja hoje? De 20, 25. Tá do zero, tô ótima. Começou zero, né? Você começou do zero. A Raquel não tinha Instagram. Isso é muito importante. Tem gente que já começa a loja com Instagram grande. Tem gente que já tem base, sabe? Grande. E aí já começa maior, né? E a Raquel começou do zero, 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 zero. Olha aqui, quando terminar essa live, eu vou no site. Raquel, amei seu site. Raquel, os banners estão lindos. Olha que legal. Que legal, é bom, né? Gostoso, né? Esse retorno é bem legal, gente. Ai, é muito bacana. Legal. Deixa eu ver aqui mais perguntas. Espera aí. A Wilton tá perguntando aí. Comecei a fazer live de tanto ouvir a Sabrina falar. A Raquel também. A Raquel também não fazia live, não, viu? Fazia não.
Treino desafio, fiz live todo dia. Aí eu faço uns desafios. Inclusive, tá rolando um desafio. Uma pessoa até comentou aqui que fez 3 vendas com um desafio. Como é que é o desafio, Raquel? Eu tô na semana da maratona online, sabe? E aí eu vou lá e crio um desafio. Esse desafio é para as pessoas postarem nas redes sociais dela um texto que eu indico e tal. E aí já tem gente que está tendo resultados com esses desafios. Como é que é os desafios para você? Você gosta de fazer? Fazem diferença para você? Me conta um pouquinho. É, faz bastante diferença pra gente. E tendo suporte, né? Que eu falo, a gente tem o suporte do grupo, né? Da mentoria. Então, uma fase, ah, deu certo. Todo mundo vai fazendo, mudando de acordo com o seu, com o que você trabalha, né? E a Sabrina sempre tá postando os desafios pra gente, e a gente vai em cima, porque só tem resultado quem faz. Só tem resultado quem faz, é verdade. E assim, não adianta a gente ficar também esperando cair do céu, né, Raquel? Porque dá trabalho. Qualquer negócio que você vai começar, dá trabalho, sabe? O pessoal quer saber o site. O site aqui, gente, clica aqui em cima, ó. Vai no Instagram dela, na biografia tem o site. Qualquer negócio, né, Raquel, dá trabalho. Montar um negócio, ter uma empresa, isso é trabalhoso. E eu não falo com vocês que não dá trabalho, não. Eu falo a verdade mesmo, dá trabalho. Tem que trabalhar muito, inclusive. Tem que trabalhar bastante. E eu sou sozinha aqui na loja. Tem quem me ajuda nas mídias, mas ela fica em home, né? E é muito trabalho mesmo. E tem que seguir em frente para estar crescimento. E aí você ir agregando e ter colaborador, e que aí você vai escalando, né? Como... Maravilha. Olha aqui, Raquel, você faz as campanhas? Se sim, como foi sua experiência? E como se organizar? Primeiro, eu vou responder como se organizar. A Raquel é extremamente organizada, bem, vocês não estão entendendo. Vocês não estão entendendo. Agora responde aí, Raquel, se você faz campanha e como foi sua experiência? Sim, eu faço as campanhas todas, eu programo, né, as campanhas da semana, do mês, e programa no Trello, aprendi a mexer no Trello, com a minha Estrela é vida. mentora, e mapa mental também. Até ontem eu fiz a da Black Friday no mapa mental todinho, já tá prontinha lá para eu saber o que fazer. E é você fazer isso, você eu no papel, primeiro eu passo no papel, porque eu tenho que pôr no papel para depois jogar na tela. Mas aí você vai se organizando, o produto que você tem que comprar, o que aquela campanha vai dizer, o que que você vai precisar, um presente ou um desconto, seja o que for a campanha que você vai fazer. Maravilha. E Qual aí, foi? preparada para o maior Black Friday? Vamos fazer Black Friday? Fazer Black Friday já tá na mapa mental. Ô, Raquel, para quem está te vendo agora e às vezes se perde cuidando da família, da vida pessoal, de tudo que tem que fazer, porque eu sei que você também ajuda seu marido na empresa dele, você faz várias outras coisas. Qual o recado você tem para deixar para essas pessoas? Fala aí, um recado do fundo do coração que você gostaria de ter recebido lá atrás. Ah, para seguir mesmo, fazer. Eu aprendi que às vezes a gente não faz o que. Como é que fala? Eu sou apaixonada pelo que eu faço, né? Então você se apaixona pelo que você vai fazer e faz bem feito. Se é para fazer, vamos fazer direito, né? E então vai em frente, pesquise, busque curso. Tá aí a Sabrina, que dá muito conteúdo, entendeu, gente? Os cursos dela, ver, rever. Eu vejo o e-commerce no ar, Instagram, WhatsApp, direto. Pô, eu tô trabalhando, eu tô vendo os cursos dela, porque a cada hora que você vê, eu falo, é que nem ler a Bíblia. Você lê uma vez, depois você lê de novo, já é outro entendimento. Então, cursos também, cada dia mais. Então, tem que aprimorar, estudar e ir atrás, gente, ir atrás, fazer mesmo. Eu vim do zero, tô gostando, tô me empenhando. Quero mais, mas para isso eu sei que eu tenho que estar numa crescente de estudo, de aprendizado e fazer acontecer. Ai, que lindo, olha isso, Raquel, parabéns, você é demais. Nossa, Raquel, você me inspira. Raquel, estava precisando desse apoio. Olha que Poxa, legal.
Não, vão sim. Olha aqui, Raquel, você já quis desistir? Moça, todo dia nós quer desistir, mas a gente lembra que a gente tem que voltar. É como o Rio da Sabrina, chuta o balde, mas você vai ter que lavar, vai ter que enxugar o chão. Tem dia que eu quero chutar o balde, eu lembro que eu tenho que enxugar o chão, aí eu volto e pego o balde de novo e pronto. Vocês têm que parar com essa romantização das coisas, de achar que empreender é perfeito, relacionamento é perfeito, maternidade é perfeito. Não tem nada perfeito, não, gente. Não, só Né, Jesus que é Raquel? perfeito e ainda ninguém acreditou nele. É verdade. Meu Não, amor, muito obrigada por estar aqui. obrigada a Galera, você. aqui em cima, ó, clica aqui para poder ir lá no Instagram da Julie Joias, que é o site da Raquel. E ela faz as coisas com muito amor, muito carinho. Ela é uma pessoa muito empenhada e eu tenho certeza que você vai se inspirar e vai ter várias ideias. Clica aqui em cima, tá bom? Beijo, Raquel! Beijo, Sá. Fica com Deus. Você também. Beijo no lindão. Tchau, tchau. Tchau. Ai, que linda. Thank you.